Minha gente, comigo aqui, o Eros Araújo, prefeito pela segunda vez de Telêmaco Borba. Eu, quando no governo, trabalhei muito perto do Eros, fizemos muitas coisas juntas. Vamos conversar sobre elas, Eros. Como é que vai o hospital? Hospital, governador, temos a previsão de entrega da obra para o mês de julho. O cronograma está sendo cumprido e com mais de 70% da obra realizada. É, o empreiteiro me fala em 75%. 75%. Tá? Como não sou técnico, prefiro não ousar ir à frente do empreiteiro. Mas está caminhando e o Júlio está bem aí. É, nós fomos obrigados a construir esse hospital. Telêmaco tinha hospital privado, mas era uma confusão danada. E eu fiquei indignado quando, perto da eleição, em cima da eleição, que você era candidato e eu também, à reeleição, tentaram forçar indevidamente o aumento de preço de UTI e de tudo mais. Então, como o hospital público acabava não atendendo o interesse público, eu e o Eros resolvemos construir um novo. E é um dos maiores hospitais do Paraná. Dos maiores e, para ser, dos melhores, governador. Esta notícia que nos chega. Dos melhores será, porque é concurso público, remuneração decente de médicos e funcionários. Você tem ideia hoje de quantos leitos vai ter o teu hospital? 160. 160 leitos não é brincadeira. São muito poucos hospitais que têm esse porte. E é um hospital de baixa, de média e de alta complexidade. Ele se soma ao hospital de Ponta Grossa e que ninguém me fale mais em problema de saúde pública na região dos Campos Gerais. E a nossa gratidão ao governador, sempre governador. Beleza. Roberto Requião. Rotatórias que você queria foram feitas já, né? Duas rotatórias para a rodovia do papel, facilitando o acesso ao nosso distrito industrial e a interseção da nossa cidade, por onde passa a rodovia, facilitando a comunicação entre os lados. Eu lembro de um dia que eu estive lá com você, com o Pedro Piva e o pessoal da Klabin. Os trabalhadores pela segurança, a Klabin pela possibilidade de um fluxo mais fácil de transporte de trabalhadores e de mercadorias, me pediram para fazer a marginal. Está pronta? Estamos aguardando a evolução deste projeto, estamos na busca dele para viabilizar um acesso melhor à fábrica e... Mas a marginal já está pronta. A via marginal está pronta. Está pronta. Então agora é só um problema de acesso. Uhum. Hospital regional, a rotatória, a marginal do distrito. Ah, sim. Além do hospital, vocês entraram também no projeto de queda da mortalidade materna e infantil. Clínica da Mulher e da Criança. Como é que ficou isso? Está quase pronta e com programação de inauguração para os próximos 30 dias. As escolas estaduais, todas reformadas? Todas reformadas e atendendo bem os nossos alunos do ensino fundamental e do ensino médio. E para o esporte da meninada, quantas quadras nós fizemos? 7 quadras cobertas, algumas ainda em construção. E vemos que aí a sua sensibilidade para com o esporte e a prática desportiva. E a secretaria do Forte Neto, que financiou algo em torno de 9 milhões de reais de asfalto, de recuperação da malha viária da nossa cidade. Então a coisa vai bem por lá? Vai bem, graças a Deus, e a ajuda do governador Roberto Requião. O Eros é um tuiteiro de primeira linha. Aliás, no Twitter ele não entrou pesado ainda, mas o Eros utiliza o seu telefone para me mandar mensagens, que às vezes chegam lá pelas 3, 4 horas da manhã. Você dorme mal, Eros? Pois é, governador. Mas eu durmo bem. E aquele então barulhinho do telefone me acorda na madrugada. Tá, me perdoe pela intervenção, mas é que às vezes nos socorremos a quem podemos nos socorrer, né? Mesmo que seja na madrugada. Sempre com uma inspiração religiosa e bíblica forte. Tá. Ainda há pouco lhe encaminhei mais uma. Né? Depois o senhor faz a leitura e se tiver um retorno para nós. Eu não abri ainda meu e-mail hoje. E a nossa gratidão, governador Roberto Requião. E avisa o nosso pessoal e os nossos amigos que, para mim, nesses dois governos seguidos, foi um prazer trabalhar com você e foi um prazer ter colaborado com você para melhorar a vida dos nossos irmãos e irmãs de Telêmaco Borba. E em nome dos quais eu trago o nosso agradecimento, a nossa gratidão pela sensibilidade sua de acreditar em Telêmaco Borba e fazer os investimentos que recebemos lá. E vou estar lá, logo, logo, fingindo que vou fazer campanha quando começar o período eleitoral, para passar um dia naquele hotel maravilhoso dos Klabin
e comer com você uma galinha assada, caipira. O senhor é sempre bem-vindo à nossa Telêmaco Borba. Tá bom. E mais uma vez, a nossa gratidão pela especial atenção que recebemos nesse seu período de governo. Valeu, Edson. Tá. Obrigado. Paz, saúde. E vamos tomar um café aqui agora. Vamos tomar um café.